Aqui, ó, Barbie ali, ó, cheio de fruta, de doce, tá pra cair ali, ó. Vamos acompanhar ali, ó. Olha lá, vai descendo, vai, vai! Levai, levai! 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 Se soltar, ela vai, hein? Levai! Olha quanto ela já viu. A estrela estava sumida agora. Levai! Aqui o que? Levai! Vai pausando aqui, vai dar um susto, vai e volta. Vai cair na estrada. Olha lá. Agora vai. Agora vai, agora vai. Aí, vai dizendo que agora tá caindo. Aí, ó, tá quase, ó. Segura ali pra uma corda. O fogo já comeu bem o tronco ali, ó. Ó. Vai, vai. Criançada toda esperando aqui, ó. Vai lá, Luiz, vai lá. Vamos, Ida, aqui pra você. Pegou alguma coisa? Peguei, tô filmando tudo sem parar. Pegou, Luiz? Ei, Luiz, segurou! Ei, velho! Olha aí, doido! Laranja, vou! É meu, viu? Vai que eu tô ajudando, vai. Tá, guri? Aí, vai. Vira o galho que ainda tem coisa ainda, ó. Vim aqui, a minha fogueira e a Rasgaram o salgadinho ali, ó. Entrega pra minha mãe. Essa daqui é de quem? Isso aqui é do menino ali, ó. É minha. Uma é minha, viu, amigo? Beleza. Olha o bilhete aí, ó. Sai da Olha a carteira de dinheiro aí, ó. Aí, ó. Tá vendo? Cadê o bole galinha? Aqui, ó, a bilheta lá. Cadê? Não. É pra todo mundo, ó. Maria, cadê o bilhete? É amigo. Amigo, tira aqui pra mim. O quê? Não dá, eu tô com a mão ocupada. Aqui embaixo, Pegou o bilhete aí? Mas não peguei. É o quê? R$5. Ah, menino, já vai pegar o outro. Mas aí não vale, foi o que eu coloquei, ele sabia onde estava. Aí não vale.
Tá mais jovem, não se preocupe. Ei, manhinha! Ei, tia! Já vim para ele apanhar as coisas, não se preocupe. Manhinha e tia ali, Bora, ó. Luiz, deixa eu me ajudar aí nessa mão. Ó, Jennifer, caramba! Olha só! Quem achou o bilhete foi o Luiz. Aqui, ó. Aqui, Vai virar a laranja aqui, a laranja. Vai virar, vai virar! Pera aí que vai virar! Pera aí, vai virar, Guilherme! Sai daí! Vai, Guilherme, vai virar! Dá licença aqui. Sai, Gui, depois pega, moço. Sai, Guilherme! Vai! Vira. Já é! Só que agora sobrou só a árvore, só. Aí, não caiu. Eu não vi só um. É o que é bilhete? R$5. Tem mais bilhete, não? Olha o vermelho ali, ó. É o que? É nada, Tem mais nada aí não, moço? Olha, ó. Aê, pegou bastante, hein? Valeu. A Dalva pegou também. Outro bilhete? Não. Ah, já pegou o pagamento ali. Já. Valeu. Falou, grande. Ô, pera aí, filma aqui. Vem aqui. Vem cá, amigo. Aí, agora você vai falando aí, meu. O quê? Tá filmando ou não? Tô. Aí, fala aí. Olha o Tá bilhete. filmando? Ei, Pode faz falar. assim. Fala aí. Diz, ganhei o prêmio de 5 contos. Passa pra ele aqui, ó. Fala assim, ganhei um prêmio de 5 contos. Fala. Ganhei. E eu tô pagando o prêmio dos 5 contos pra você. Tá aqui, olha a mão. Ganhou, recebeu, né, velho? Recebeu, só os meninos fazendo. E o Vale Boi, vai vir quando? Ali? Não tá ali não? No outro ano. É. Você viu, nós bota um boi. Não, vamos fazer, não, tudo bem? Deus quiser. Vamos pedir saúde a Deus, vamos? Se eu não tiver, quem sabe agora. E é isso aí. Vamos finalizar aqui. É assim é que uma festa na roça. Espero que vocês tenham gostado aí. Tchau.